Thank you.
Isso aí, rapaziada do canal. Isso aqui é mais um teste dessa nova skin aqui do canal do Javier Dance Beats. É praticamente a mesma coisa da skin anterior, só que tem uns detalhezinhos aqui. Essa aqui dessa vez agora é cinza e tem esse logotipo da Pioneer. Acho que é Pioneer, sei lá. Isso aí. Sei lá, o pessoal gosta de falar Pioneer, sei lá, tanto faz. É o seguinte, eu vou deixar o link para vocês baixar essa skin e aproveitei também para fazer mais um teste aí no speed aí da SBD. Eu sempre gosto de deixar regulado, dar uma limpeza por dentro. Eu tiro sempre os pratos aí, dou uma limpeza geral, dou uma checada nas correias, se está tudo em ordem. Aí, beleza, tá tudo zeradinho. Tranquilo, tranquilo. É isso aí, desculpe o mau jeito aí que eu tô meio na pressa, que eu vou ter que sair pra trabalhar. Tranquilo? Então, um forte abraço pra todos aí e até o próximo vídeo. Fui!